Olá, não foi só a pandemia da Covid-19 que marcou o ano de 2020. Junto com ela, também foi registrado um aumento significativo nas tentativas de golpes pela internet. E eles são os mais variados possíveis. Para se ter uma ideia, levantamento feito pela ClearSale, uma empresa especializada em soluções antifraude, mostrou um aumento de 54% nas tentativas de golpe no comércio eletrônico no Brasil. E quem não se lembra do vazamento de dados de milhares de pessoas no país? Hoje o Papo com Ela fala justamente dos cuidados necessários para minimizar a possibilidade de ser mais uma vítima dessas quadrilhas digitais. Como agora ficamos mais tempo expostos à internet, os cuidados devem ser redobrados. Vamos conferir a reportagem feita por Júlia Gramin. Em meio ao distanciamento social, muitas pessoas se viram forçadas a utilizar a internet e o telefone para realizar tarefas do dia a dia. Os recursos tecnológicos podem ser de grande valia para otimizar tempo e dos processos, como é o caso da utilização de aplicativos e sites para transação bancárias, compras e entretenimento. Por outro lado, os mesmos recursos podem dar dores de cabeça quando informações importantes são cedidas a pessoas mal intencionadas. Durante o isolamento social, as mensagens enviadas pelos criminosos aos brasileiros quase sempre tinham as mesmas palavras: Covid, auxílio emergencial e Caixa Econômica Federal. Na maioria dos casos, os golpes buscam sequestrar dados pessoais da vítima, enviando algum link que promete informações em relação ao coronavírus, descontos na compra de álcool gel e máscaras, e até diagnósticos rápidos realizados pelo celular. O crime consiste na tentativa de enganar as pessoas para elas compartilharem dados confidenciais, a exemplo de senhas bancárias. O golpe geralmente é aplicado através de links falsos, encaminhados tanto por e-mail como por WhatsApp. Uma das formas de se proteger é buscando o maior número possível de informações sobre indivíduos e instituições que solicitam dados pessoais. Alguns dos canais para este fim são o site Reclame Aqui, no qual é possível verificar a reputação de lojas e empresas de serviços, e o site da Receita Federal, que possibilita consultar o comprovante de inscrição e a situação cadastral de pessoa jurídica pela internet a partir do CNPJ da empresa. O recurso se mostra muito útil, por exemplo, para verificar a legitimidade de empresas menos conhecidas. Foi o que aconteceu com a Ariel. Pelo Facebook, ela comprou uma geladeira, mas depois que recebeu o produto, teve uma grande decepção. Na época, eu estava atrás de um eletrodoméstico geladeira, né? E porque na época eu morava sozinha, então eu comprei na esperança de que estaria em bom estado, porque era isso que o anúncio demonstrava. Depois que me fizeram a entrega, e foi assim, super rápido. Eu comprei, não, eu já te entrego, eu vou aí, entrego para você. Entregou na minha residência e sumiu, desapareceu. E aí eu achava que estava em bom estado, porque era isso que estava no anúncio. Depois que eu liguei o eletrodoméstico, assim, foi desastre. Começava, tinha hora que o congelador funcionava, tinha hora que não funcionava, aí o resto da geladeira gelava e tinha vezes que também não gelava. E logo que eu vi o defeito, eu fui atrás do vendedor. Só que eu não obtive sucesso, porque sumiu completamente do mapa. Número de WhatsApp, telefone, endereço, desapareceu totalmente. É, me bloqueou do Facebook, inclusive. Aí eu não consegui contato por mensagem, por nada. Eu parei bastante de fazer compra pela internet. Eu não confio muito. Porque quando vem pedindo meus dados, quando vem falando, ah, o produto está desse estado, eu não acredito mais. Eu prefiro, hoje em dia, eu prefiro muito mais comprar o físico, ir na loja física, nem que eu demore para juntar o dinheiro, para conseguir juntar aquela parcela de dinheiro para comprar à vista, eu vou na loja física, porque a chance de golpe está muito alta. E o medo também da gente pagar um produto e chegar a outro totalmente diferente e você perder aquele dinheiro tão suado é muito prejuízo.
Intervalo comercial e a gente volta na sequência. Não saia daí.